Bom, gente, nós já estamos neste friozinho maravilhoso, né? E com este frio a gente lembra de Santa Sofia, né, Felipe? Tomar um cafezinho quente, tirado na hora, bem gostoso, tudo bem? Tudo bem, exatamente, né? Um cafezinho, um chocolate quente, né? Um belo cappuccino. Uma chipa maravilhosa que temos aqui, né? Tem o almoço todo dia de segunda a sábado e à noite, a partir das 18 horas, o caldinho. Então, isso que você estava falando, uma novidade agora, gente. Olha, você quer tomar um caldinho, né, à noite, para ficar quentinho, é só vir aqui, agora de segunda a sexta, né? Isso, caldinho é de segunda a sexta, né? E aí você vem tomar o seu café, comer uma chipa, um pão de queijo, uma torta, um bolo. E lembrando que foi um sucesso o Dia das Mães, né? Muitas entregas de cestas, né? Esse ano teve uma expectativa muito boa, né? Uhum. Essa parceria, né, com o programa, a gente ampliou bastante a entrega de cesta e a mãe que também teve sorteada e ganhou, né? Bom, lembrando que aqui é tradicional o cafezinho, porque o café não é simplesmente chegar e colocar o café e tomar. Tem que saber tirar o café, né? É, tem todo um aparato atrás do café, né? Você selecionando o grão, né? Que você começa pelo blend, sou de Minas, pelo orgânico. Você tirando ele bem variado, né? São paladares bem diferentes para você tomar. Então, lembrando que Santa Sofia fica aqui no Jardim Esplanada, né? Avenida Anchieta, 1432, aqui no Jardim Esplanada. Então tá joia, Felipe. Mas vamos falar também do Termas do Vale, né? Não podemos deixar de falar. Agora, no mês de junho, julho e agosto, a piscina fecha para manutenção. Então, aí o pessoal tem que ir atrativo de churrasco, academia, futebol, outras atividades. As aulas de natação e hidroginástica continuam porque é na piscina aquecida. Só o parque aquático fecha para manutenção e aí volta na segunda quinzena de agosto, comecinho de setembro. É, os títulos remidos continuam, né? Tá no final. Foi uma edição limitada, pessoal. Quem tiver interesse, né? Dá uma aceleradinha porque tá bem no final mesmo. E quem tiver, né, às vezes agora no inverno as pessoas acabam que ficando mais em casa e tal, então vamos lá, regularizar, né? Exatamente, né, porque o clube não é só piscina, o clube tem a parte de churrasqueiras, tem a parte de você fazer uma caminhada no bosque, tem vários atrativos sem a piscina, então no inverno também tem atração, então o pessoal tem que curtir o clube também no inverno. Então tá joia, Felipe, obrigada mais uma vez, viu? Obrigado a você. Tá aí, gente. Santa Sofia também é tudo pra você.